Boa tarde, pessoal. Estou fazendo um vídeo aqui para demonstrar como é que eu fiz e como é que eu faço a formatação de um livro dentro do Word. Esse é o meu livro Fragmentos, que é um livro de autoconhecimento, e ele tem 252 páginas. Aqui, na verdade, são dois livros, então ele tem 126 páginas. Então, nós vamos começar com a formatação do livro. Então, aqui eu tenho o texto de Platão. Esse texto ele foi retirado aqui desse site, que também usou informações de outros sites, que é Filosofia Mix. Platão, conceitos, fundamentos. Okay. Eu tenho uma imagem de Platão também que eu peguei. Essa imagem já está disponível para ser usada. Então, a primeira coisa quando a gente vai fazer um livro é abrir um arquivo novo, ok? Documento em branco, que foi o que eu fiz ali. Tá? Aí eu peguei, colei, copiei e trouxe para cá o texto de Platão. Tá? Bom, aí nós vamos formatar esse livro. Então nós vamos aqui no tamanho, onde aparece o tamanho. Nós vamos aqui mais tamanhos de papel, ele está em tamanho A4. Nós vamos vir aqui nas margens, ele já está no tamanho paisagem. E vamos aqui na. Onde está escrito aqui? Normal, margem espelho, duas páginas por folha e livro. Então eu vou escolher o livro, vou dar OK. Tá? Ele já está formatado. Então agora nós precisamos colocar o quê? Nós precisamos colocar nesse livro. Nós vamos colocar um rodapé nele com o número de página. Nós vamos escolher um rodapé aqui, eu vou escolher um rodapé mais simples, pode ser usado, tem vários rodapés aqui. Eu vou escolher esse rodapé aqui. Pronto, já está aí o rodapé. Tá? Aqui eu vou escrever o texto. Platão. Ok. Estão vendo já que ele aparece já com a formatação das páginas aí. Bom? Vou aumentar um pouquinho aqui para ficar melhor a visualização. Bom, então eu tenho um livro onde eu já tenho inserido dentro dele um texto previamente formatado, na verdade, um texto já escrito, né? Essa é a ideia, o texto estar escrito. Está aqui Platão, página 1, página 2, na ordem. Ah, bom, aí eu quero colocar uma imagem aqui. Então eu vou colocar a imagem aqui, eu vou lá em inserir imagem. E aqui na imagem eu vou encontrar a imagem de Platão, que eu estou importando ela para cá. Ela foi para o lugar errado, vou trazer ela para cá. Tá? Vamos deixar isso aí na exibição de num zoom de 75%, que é para a gente poder visualizar essa página. Tá? Vamos ver isso aqui como é que vai ficar. Na verdade, eu quero uma página só, né? Uma página. Tá aí a página, ok. Está aqui o título. Vamos pegar esse título aqui, vamos formatar esse título, botar ele no centro, pegar a imagem também e colocar no centro, trazer essa imagem para cima, ok. E tem o subtítulo também, ele já vai aparecer aqui, ó, conceitos fundamentais. Tá? Bom, Platão, vamos pegar uma letra diferente. Ah, vou aumentar essa letra, que está muito pequena. Vou botar aí os seus 36. E aqui embaixo, nos conceitos fundamentais, nós vamos colocar uma letra 20. Ah. Conceitos fundamentais. Vamos dar um Ctrl B, que é para poder salvar. Já está salvo esse arquivo. Ah. E agora nós temos um livro aí com 21 páginas. Tá? E agora eu vou dar uma formatada nesse layout da página aqui, porque no livro, em cima, nós vamos aqui no layout, perdão, aqui nas margens, em cima eu preciso só de 2 centímetros. Poderia até ser menos. Eu uso 2. Embaixo também, mesma coisa.
Veja que nas laterais aqui eu vou deixar 2,5 e 2,5. Por quê? Porque esse livro, nas laterais, ele tem que ter essa margem aqui nas laterais, na lateral direita e na lateral na direita, na esquerda, né? Perdão, direita e esquerda. Ele precisa de uma margem de 2,5 aqui para quê? Para que quando a gente fizer a colocação da. Poderia até ser uma margem menor, né? Mas depois nós vamos fazer uma utilização, nós vamos ver que isso aí, na hora de imprimir, vai precisar dos dois lados. Então, desse lado esquerdo e direito, nós temos 2,5 por causa do grampo. Na hora de grampear o livro, nós vamos precisar dessa formatação aqui. Então, veja que é muito simples formatar. Nós temos, então, só para voltar lá, nós temos um tamanho aqui, onde nós vamos configurar. Ela está numa folha 4, mas nós vamos em mais tamanhos de papel. Nós vamos em margens, ok? Aí nas margens nós escolhemos aqui o livro, tá aqui, ele já está escolhido. E as margens superiores e inferiores, as duas margens inferiores e superiores, ok? Ele não está aparecendo aqui, deixa eu fazer uma coisa aqui. As margens estão aqui, ó. Vou ter que levantar um pouquinho aqui para poder mostrar. As margens, elas precisam, elas devem estar. Eu poderia usar uma margem menor até. Ah, por exemplo, botar um e-mail aqui. Um e-mail em cima, um e-mail embaixo. Tá? E 2,5 esquerdo, 2,5 do lado direito. E vamos aplicar isso aqui no livro. Ok. Então, antes nós tínhamos 21 páginas, agora nós temos 18 páginas. Tá? Vamos salvar, dar um Ctrl B e o livro está formatado.